Olá a todos, aqui é o Vitor do canal Mundo Astronômico, bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, pessoal, teremos a galáxia espiral NGC 4945, perfeita. Ou para os íntimos, novo catálogo geral 4945 em português. Bora lá! Então, já deixa o seu gostei, se inscreva no canal e clique no sininho. Se você ainda não conhece o livro Qual Telescópio Comprar, vai estar na descrição do vídeo o link. Para se você quiser comprar um novo telescópio, ou quiser comprar o primeiro telescópio, ou quiser adquirir um equipamento de telescópio, indico esse livro para vocês. Vou estar no link da Amazon na descrição e do site da editora na descrição também. E vamos ver aqui, esse aqui é o nosso TIFF. E vamos abrir logo no Photoshop para não perder tempo. Olha, tem 10.9 MB. Olha, bora ver. Criar três cópias. Não, na verdade duas, porque uma a gente já tem. Pronto. Eu vou usar primeiro... Bota em aquela ação que do Astronomy Tools 1.6. É, Lightning Only DSO and Dim Stars. Iluminar só o DSO e diminuir as estrelas. Bora ver o que vai dar. Interessante. Interessante. Deixa eu criar uma cópia. Eu achei interessante. Não ficou 100%. Deixa eu apagar isso aqui. Deixa eu apagar e botar aqui para baixo. Agora um layer mask, review all. Pegar o brush tool, pintar aqui. Tem que ser preto, né, Vitor? Preto aqui. Pintar tudo. Agora botar branco, diminuir o size e pintar aqui. Pintar aqui, pronto. Agora filtro blur, Gaussian blur. A gente vai diminuir aqui, aumentar 55, tá legal aqui. Vou apertar OK. Agora merge down. Interessante. Bora fazer um filtro, criar uma cópia primeiro, outra cópia. Filtro, topaz, labs, ajuste 5. Bora tentar. Nébula e o color. Olha as cores. Ficou interessantíssimo, pessoal. O nosso color, que a gente fez em outro vídeo, ficou show de bola. Criar outra cópia. Interessante. Curvas. Bora ver aqui o black point. Black point. E agora o white point. Aqui na estrela. Na estrela. Agora a gente puxa aqui um pouquinho. Pronto. Puxei para 5. Pronto, agora merge down. Merge down, ele funde dois layers. Ele funde o de cima com o de baixo. O Mesh Visible, ele funde tudo, mas ele só fica com a imagem do de cima. E o Flatter Image, até hoje eu não sei o que faz. Mas ele também junta e fica com o de cima. Eu acho que sim, sim. Mas eu acho que tem um tipo de modo que ele... Flatter, aí tem uma opção que ele acontece alguma coisa. Eu acho que é isso. Vou fazer Mesh Down. Agora a gente vai fazer o Brush to Reeling. Really Brush Tool para recuperar, porque tá cheio de mancha aqui. Vou recuperar aqui. Vou recuperar aqui. E aqui. Interessante, ficou bem legal. Recupera. Pronto. Agora vou criar uma cópia. Outra cópia. E aqui a gente vai colocar um. Pronto. Agora a gente vai usar um filtro Topaz Labs Restyle.
Tá demorando mais do que o normal. Voltou, pronto. Mundo, os meus filtros são o mundo. Deixa eu ver se ele vai aqui para outro mundo. Esse. Não, ele tá exagerando demais. Aqui tá exagerando mais ainda. Vou cancelar isso. E bora para os tipos. Cadê? O tipo não. Ajuste Selective Color. Bora para cada cor. A gente vai ter que fazer todas. Eu acho que vai ter que fazer todas. Bora começar com ciano. Aumentar o ciano. Aumentar o magenta. E aumentar o amarelo. Agora azul. Azul a gente vai aumentar o ciano. Aumentar o magenta. Magenta não, vai ficar igual. Vai ficar zero. E o amarelo. Zero. Não, o ciano zero também. Pronto. Agora amarelo. Aí eu vou diminuir o ciano menos 100. Vou deixar zero o magenta. E o amarelo. Vou diminuir. Agora o vermelho. Ciano. Ciano vou aumentar. Magenta vou deixar zero. E amarelo. Amarelo interessantíssimo. É. Vou deixar é zero também. Zero não, vou colocar 20. 20. A gente já mexeu no blue, ciano, magenta. Magenta, a gente não mexeu em magenta. Aumentei o ciano. Diminui o magenta. Eu vou deixar zero o amarelo. Pronto. A gente já mexeu no vermelho, verde. Verde, ciano. Vou deixar zero. O que eu não vejo que muda nada, eu vou deixar zero. Magenta, vou aumentar. E aqui eu vou deixar zero. Já mexeu no ciano, azul, magenta. Pronto, já mexeu em tudo. Vou deixar absoluto aqui. Nem sei qual é a diferença para relativo e absoluto. Vou ter que testar outro dia. Pronto, vou apertar OK. Perfeito. Perfeito. Agora, pessoal, a gente vai tentar o Clarity. Deixa eu criar uma outra cópia. E filtro Topaz Labs Clarity. Clarity. Eu acho que esse aqui ficou legal. Não, não ficou não. Ficou com muito ruído. Não. Tá estranho. Tá ficando estranho. Eu vou deixar assim mesmo. Deixa eu ver se... A diferença do background. Olha a diferença. Deixa eu ver, pode botar um Vibro nesse aqui, né? 74. Merge Down. Curva. Deletar essa curva. Tá interessante. Eu não gostei muito dessa. Deixa eu ver aqui. Pronto, já sei. Vou criar uma cópia do background, puxar lá pra cima, colocar aqui embaixo, fazer um layer, layer mask, review all. Não, tem que colocar o black. Aí pinta aqui. Pinta aqui.
Pronto, agora filtro blur, Gaussian blur. Eu vou puxar bem isso aqui. Não pode ficar assim não, de jeito nenhum. Pronto, apertar OK, merge down e agora a gente olha. Melhorou um pouco esse fundo de céu que tá, não tá muito legal não. Deixa eu botar aqui outra imagem, ajuste, Selective Color. Eu quero esse mesmo, vermelho. Não, coloca aqui 0, 0. O ciano que eu aumentei. Perfeito. Agora um filtro Topaz, não, Deep Sky Colors, Hasta la Vista Green, OK. Agora antes, depois, antes, depois, antes, depois. Eu não tô vendo uma melhora significativa. Tá melhor, tá, mas não significativamente. A gente pode testar outro Topaz. O Topaz Black White, não quero. Topaz Clean. The Noise, Details, In Focus, Lens Effect, Remask, Simplify. Já bota testar, pessoal. A gente tá aqui pra testar, pessoal. Isso é o bonito da coisa. A gente tá aqui pra testar. Bora filtro, topaz, bora o Star Effect. Ó, pessoal. Eu não gostei, não, viu? Esse aqui, não. Pô, próximo. Próximo. Filtro, Topaz, Labs, Simplify 4. Bora ver o que ele faz. Learn to... forma arte. As imagens em arte. É, eu acho que é legal esse. Mas não para este objeto. Painting não tá legal não. Line Ink não, esse não, cancela. Filtro Topaz Labs Restyle não, Remask. Esse aqui deve funcionar, porque máscara a gente sabe que sempre é bom. Perfeito. Esse aqui. Original Masked Cut. Deixa eu cortar aqui. Brush. Ctrl Z. Fills. Compute Mask. Mask e cut compute mask não tá indo. Vou colocar isso aqui em volta. Agora compute mask. Olha só. Apertar OK aqui, só pra ver o que é. Cadê? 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 Continua, deixa eu tirar isso aqui. Sumiu! Sumiu! Ctrl Z. Voltei! Voltei atrás. Deixa eu criar outra cópia aqui, porque sumiu a cópia até. E apareceu o. Eita, poxa! Que eu apertei muito o Ctrl. Bora testar outro. Esse foi o Remask. Lens Effect. Bora ver. Efeito de lente. Lens Split Prism. Eita, poxa! Eita! Eita, formou vários! Eita! Fisheye! Olha, extreme fisheye, interessante esse aqui. Eu poderia usar esse. Dual tone. Dual tone. Dois tons. Ah, esse não ficou nada bom. Fog. Fog. O que é fog?
Fog é esse negócio aqui que passa. Sempre eu vejo isso nas fotos. Adicionar vinhetagem. Bora cancelar isso aqui. Filtro. A gente já viu o Lens Effect. Agora o InFocus. InFocus. Olha, ficou estranho demais. Cancel. Bora pro último. InFocus. Detail, eu já sei. The Noise, já sei. DJPEG 4. Para transformar em JPEG, isso? Bora fechar. Topaz, Labs, DJPEG, Clean. Clean 3. É para melhorar a pele? Isso que a gente não vai usar nunca. Filtro, Topaz, Labs. Black White. Olha, ficou show de bola. Fica show de bola. Show. Bora cancelar. Bora cancelar e bora deixar assim mesmo, viu? Então, se você gostou do vídeo, clique no gostei, se inscreva no canal, clique no sininho para receber a notificação. E ligue, vai estar na descrição do vídeo o livro qual telescópio comprar para você poder adquirir. É muito legal. E é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Aqui é o Vitor do canal Mundo Astronômico. Valeu!